Olá pessoas, tudo bom? Bom gente, então hoje vim trazer um vídeo um pouquinho diferente pra vocês, como vocês já viram aí no título, que vai ser um vlogzão da quarentena, 100% inspirado na Bia Soares. Eu vou deixar o canal dela aqui na descrição. Mas então, como funciona esse tipo de vídeo? Eu vou gravar um vlog aleatóriozão assim pra vocês, de uma semana inteira, o que eu faço aqui. Então hoje é uma quarta-feira, eu vou gravar de quarta a quarta pra vocês, porque não vai dar pra esperar segunda, porque esse vídeo tem que sair na sexta, e daí é isso. Mas então, hoje é uma quarta-feira, agora é meio dia e pouquinho, acabei de sair da minha aula, já faz um tempinho na verdade, eu tava fazendo uns nadas, então bora lá pro vídeo, vou gravar um vlogzão. Se você gosta desses tipos de vídeos um pouquinho mais diferentes, não esquece de deixar o like, se inscrever, ativar o sininho e compartilhar com seus amigos. Agora, como eu falei, já saí da aula, hoje eu vou estudar e essas coisas tudo, mas só depois do almoço. Agora eu vou ficar vendo alguns vídeos, daí eu vou almoçar, comer risoto de alho poró com atum e... depois de almoçar, eu vou vir estudar, que daí eu vou estudar história. Então, fiquem aí já com os takes de eu estudando história. Porque agora eu não vou estudar, só depois, mas vocês entenderam. Bom, então aí eu já estava bem linda estudando história. Eu, como sempre, começo grifando o meu livro. E depois eu vou fazer o resumo. Esse dia eu tava, não tava falando com a Bia, tava vendo um Stay With Me mesmo, mas aí, nesse take aí, quando eu fui fazer o resumo, eu já tava falando com a Bia, tava esperando ela terminar de fazer as coisinhas dela, então aí, eu já tava fazendo meu resumo de história, começando sobre o Império Romano, e nesse próximo take eu vou mostrar mais bonitinho pra vocês, ou eu botei tempo real, não sei. Ah não, eu continuei fazendo resumo. Tá, é só porque daí deu o horário da minha dança, então eu tive que ir pra minha dança. E depois da dança eu voltei pra fazer o resumo, daí foi bem rapidinho que eu terminei. Foi só pra finalizar aquela parte ali de trás que eu não tinha terminado o parágrafo, porque tinha dado o horário da dança. Então, daí depois de terminar de fazer o resumo, eu peguei meu marca-texto e estabilo pastel e fui grifando umas partes que eu precisava. Bom, gente, ficou assim então o resumo, eu gostei bastante, consegui resumir bastante a matéria, foi de bastante página, então eu gostei. Já que o professor ainda não passou esse conteúdo, eu deixei alguns espaços assim estratégicos que eu posso colar post-it e também não terminei a matéria, então ficou bem bom. E até já colei um post-it aqui, então não tem problema se eu quiser enfiar post-its nessas partezinhas aqui. Então agora, eu devo ter falado de narração, mas eu saí da eu tava estudando ali com a Bia, né? Daí deu o horário da minha dança, eu fui pra minha aula de dança. Quando eu saí, eu fiquei procrastinando um pouco, eu tava cansada. Daí eu descansei, agora terminei o resumo, deu só 10 minutinhos ali. Eu só fui terminar de escrever as últimas frases, mas que se eu terminasse ali, eu iria me atrasar. Então agora eu vou tomar um banho, vou editar vídeo e depois eu vou ler. Bom, gente, hoje já é o outro dia aqui do vlogzão da quarentena. Hoje tá um pouco estourada a luz, né? Ai, o céu, meu Deus! Mas hoje já é quinta-feira. Eu estou no carro, como vocês podem perceber, porque eu saí com a minha mãe hoje já de tarde, já acabou minha aula, são 1h30 agora. Eu saí com a minha mãe pra gente comprar umas coisas, eu precisava comprar perfume, coisa pro cabelo, creme, eu precisava comprar um perfume, e minha mãe precisava fazer umas outras coisas. Daí a gente aproveitou, comprou umas coisas pro meu cabelo, já comemos também, a gente almoçou fora. E agora eu já tô voltando pra casa, no caso a minha mãe parou aqui numa loja pra poder comprar uma fita de um presente lá. E daí eu vim aqui gravar pra vocês, então hoje é quinta-feira. E às 2h30 eu tenho inglês, daqui a pouco a gente já tá indo pra casa, só a minha mãe vai comprar um negócio ali. Daí a gente vai pra casa, quando eu chegar em casa eu vou ter aula de inglês, daí eu vou gravar um timelapse pra vocês. Depois da minha aula de inglês, hoje eu vou ter prova de inglês. E depois da minha aula de inglês eu tenho dança presencial. Hoje não seria dia de dança, mas esse ensaio, um dos ensaios gerais lá pra poder ensaiar com todo mundo. Então, daí eu não vou poder gravar na dança, né? E depois quando eu chegar em casa, daí eu vou ler, vou passar o resto do meu dia lendo. Quando eu chegar em casa às 5, né? Vou tomar banho e daí vou passar o dia lendo. Então, vocês vão me acompanhar. O céu bonito, né? Eu vou tirar umas fotos aqui no carro. Daí é isso. Então aí eu já tinha chegado em casa e fui ler um pouquinho de Harry Potter, Ordem da Fênix, que era o livro que eu estava lendo no momento que eu estava gravando este vídeo. Bom, gente, hoje já é sexta-feira. Esqueci de gravar muito pra vocês, mas no final eu não fiz muita coisa. Cheguei em casa, fui pra minha aula de inglês, daí eu esqueci de gravar. Agora eu tô na minha aula já, de primeira aula da sexta-feira, né? Então ontem cheguei em casa, fiz a minha prova de inglês.
Depois fiquei procrastinando um pouco, descansando. Fui pra minha aula de dança, voltei, tomei um banho e fiquei descansando, porque eu tava muito cansada. Daí eu terminei meu livro Ordem da Fênix. Vocês viram um takezinho aí que eu gravei agora, inclusive só pra, porque eu tinha esquecido de gravar o timelapse. Então agora eu tô na minha aula de português e no intervalo eu vou começar a ler Enigma do Príncipe de Harry Potter. Então vocês vão ver aí o próximo timelapse é no intervalo da aula quando eu estiver lendo. E a minha próxima aula é de música, então talvez eu leia um pouco durante a aula. Daí eu consigo gravar pra vocês. E de tarde hoje eu tenho 2 horas de inglês, mas tirando isso, eu pretendo, além de editar vídeo, que eu preciso editar vídeo, eu vou também fazer umas atividades, essas coisas assim, botar minhas matérias em dia. Então é isso. Bom, então aí no intervalo eu já tava lendo. No final eu só li no intervalo, não gravei nada na aula de música, porque nesse dia aí, na aula de música, eu me senti um pouco mal, então não tava disposta nem nada. Então só aí no intervalo eu li um pouquinho e gravei um timelapsezinho pra vocês. Eu li aí 30 minutos, que é o tempo de intervalo que eu tenho. Bom, gente, então agora são 4:30 da tarde. Eu tinha gravado um take mais cedo, mas eu tinha falado umas coisas e deu errado, vou explicar aqui pra vocês. E às 2 horas eu ia ter aula de inglês até às 4, mas no final eu não tive, porque meu professor teve alguns problemas. Então eu fiquei falando com a Bia no horário que era pra eu estar no inglês. Também li um pouquinho mais de Harry Potter. Já li 2,5 capítulos do livro. Então já dei uma avançadinha, comecei ele hoje, então até que tá indo. Vou ler um pouco mais tarde, eu prefiro ler mais de noite. E então eu troquei de roupa porque eu tava com calor, prendi meu cabelo e afins. Então agora eu vou ficar procrastinando um pouco e mais tarde eu vou ler mais. Então hoje meu dia vai ser só de leitura mesmo. Eu também editei vídeo durante a aula de música, que eu tava meio com dor de barriga, assim. Daí eu não tava conseguindo prestar atenção, então eu editei vídeo. Então mais tarde eu vou ler, que eu não tô afim de fazer tarefa. Yay! Então eu fui ler, já era de noite, galera. Então aí eu tinha terminado no capítulo 5 a minha leitura de Enigma do Príncipe, porque de tarde eu tava meio cansada, então eu só li de noite mesmo. Bom, gente, vou falar um pouquinho baixo, porque agora são 11 e quase 11:30 da noite. Hoje é sexta, né, como eu falei pra vocês. Então eu vou encerrando o dia por aqui. Eu li por um bom tempo hoje. Eu não fiz tarefa, então eu li por 2 horas e pouco hoje. Agora de noite eu li por 1 hora. Mostrei ele pra vocês quando eu tava terminando de ler. E daí eu jantei sushi. E agora eu vou escovar meu dente e vou ir dormir. Daí amanhã eu pretendo estudar e vou gravar pra vocês. Por o vídeo já tá meio longuinho agora. Amanhã eu não vou falar muito com vocês e sim mais mostrar os takes aqui que eu tô fazendo e mais narrando. No fim de semana vai ser assim. Agora daí durante a semana eu volto a falar com vocês. Então é isso. Então aí já era sábado de manhã. Eu acordei muito tarde nesse dia, gente. Eu acordei, era tipo 11:30, 11:40. Normalmente nos fins de semana eu acordo, sei lá, 10 horas. Então aí eu já estava arrumando meu quarto. No sábado, então, foi um dia bastante de me organizar meu quarto. Eu não estudei, nem li muito. Eu li bem no finalzinho do dia. Então eu deixei meu quarto bem arrumadinho. Também já arrumei minha mala, porque no domingo, de manhã cedo, eu iria viajar. Então no sábado eu tirei um dia bastante pra descansar, porque no domingo ia ser um dia mais puxado de viagem. E também pra deixar meu quarto arrumado. Então nesse dia, antes de arrumar meu quarto e arrumar a mala, eu dei um banho na minha cachorrinha, porque ela ia viajar junto com a gente. Então ela iria cheirosa, né? Então dei um banho nela. Depois eu pedi açaí e fui assistir um filme. Todas essas coisas que eu tô mostrando pra vocês foi com intervalos bem grandes de tempo, tá, galera? Então aí já era no domingo de manhã cedo. E eu já tava na viagem, então aí sou eu e minha cachorrinha na viagem, que a gente foi pro Rio Grande do Sul lá pra ver minha família, e eu tinha os médicos também. Então aí já era na segunda-feira que eu gravei alguns takezinhos da minha aula pra vocês. Aí eu tava no hotel tendo as minhas primeiras aulas. Domingo, além da viagem, a gente chegou lá no nosso destino final, tipo 1 da tarde, então eu fui pra casa da minha avó e fiquei aproveitando lá. Daí segunda eu passei o dia mais no hotel e tive vários médicos de tarde, então eu só gravei pra vocês aí enquanto eu tava na minha primeira aula, que era aula de história. E depois eu gravei um pouco aí quando eu fui dormir, depois de ter lido um pouquinho. Então eu já fui dormir. Esse take aí já era então de terça-feira, que eu gravei bastante nas minhas aulas. Essa minha primeira aula
era aula de geografia, então durante a aula de geografia, além de prestar atenção, eu organizei o meu bullet e também fui adiantar a tarefa de português que eu tinha, porque eu tinha muita tarefa de português que era pro próximo dia e que não tinha dado tempo de eu fazer, porque a professora passou na sexta. Sexta foi um dia puxado pra mim, daí sábado foi um dia de descanso, eu não queria fazer tarefa. Domingo foi dia de viagem, não deu tempo. Segunda também foi um dia bem pesado pra mim, eu tive muitos médicos, essas coisas. Daí terça de tarde eu ia viajar de novo, então eu precisei fazer durante a aula pra não ficar com falta de tarefa. Então fiz aí uma boa parte da tarefa de português durante a aula de geografia. E o que não deu tempo eu fiz na quarta-feira mesmo, durante a aula de ciências. Bom, gente, eu não falei nesses últimos dias com vocês, né? Eu não falei no sábado, no domingo, na segunda. Hoje é terça-feira, hein? Não gravei ali no carro, eu só gravei nas minhas aulas de manhã. Então agora são quase 8 da noite, se não for já passadas das 8. Cheguei em casa, tomei um banho, tudo certo. E, bom, então agora eu vou passar os produtinhos que eu preciso passar no rosto e vou dar uma descansada, talvez eu leia mais tarde e daí eu gravo pra vocês. Mas amanhã é o último dia do vlogzão, eu gravo certinho aulas, leitura e estudo, que amanhã eu tenho muita coisa atrasada, desses dias que eu tava viajando e na sexta e sábado que eu relaxei bastante de tarefa. Então é isso. Falou, até amanhã ou hoje mais tarde, se eu for ler. Bom, galera, então aí já estávamos na quarta-feira, último dia do vlogzão, tava gravando ali na aula. Eu também tô editando esse vídeo na aula, então vocês ignoram se tiver com alguns barulhinhos da professora falando atrás, porque eu não posso mutar a aula, porque às vezes ela chama, né, então eu preciso estar ouvindo. Ok, então aí eu tava na minha primeira aula de quarta-feira, que era aula de ciências. Eu tava fazendo a tarefa de português que eu tinha pra segunda aula, porque tava umas apresentações ali de trabalho, então eu não prestei muita atenção. E tava fazendo a tarefa, porque eu precisava fazer essa tarefa, era muito importante pra segunda aula. E eu não tinha conseguido terminar ela, então tive que fazer aí na primeira aula. E logo depois eu fui fazer as atividades que a professora tinha passado ali no dia, né? As atividades que ela tinha passado ali na aula, então fiz as atividades de ciências. E também fui me organizando no bullet, porque durante as aulas os professores sempre falam de tarefas e trabalhos. Eu já vou anotando tudo pra eu não me esquecer. Mas então, a minha primeira aula foi isso, tarefa de ciências, que a professora tinha passado ali na aula, e a tarefa de português, que era para a próxima aula, e também organização no bullet. Então, logo depois da aula, eu fui ler ali no meu intervalo, eu comecei a ler, mentira, foi depois das aulas que eu comecei a ler o livro que a escola tinha mandado ler. Bom, gente, eu falei na narração para vocês, mas eu já li, eu já tive minhas aulas, almocei e já li um pouquinho do livro da escola. Então agora eu vou fazer minhas tarefas, que eu tô cheia de tarefa acumulada para fazer. Eu ainda tenho que editar esse vídeo hoje, porque vai sair na sexta. Então, bora lá fazer as tarefas que eu tenho pendente. Eu comecei colocando ali de fundo um Stereo With Me, já que eu não tava afim de ligar pra Bia, porque ela tava fazendo live. Então eu comecei fazendo as tarefas por ordem de qual que eu tinha que entregar primeiro. Essa daí, a de português, era a que eu tinha que entregar na sexta-feira, então eu tinha que entregar primeiro, comecei fazendo ela. Logo depois, eu fui fazer um trabalho de educação física, que também eu achava que era pra sexta, mas na verdade é só pra daqui a quase um mês, gente. Mas pelo menos já deixei feito, era um trabalho bem chatinho, então já deixei feito, já mandei pro professor, então foi isso. Então eu terminei de fazer uma boa parte das tarefas que eu tinha pra fazer, então agora eu vou pra minha aula de dança. Depois da aula de dança eu vou tomar um banho e daí provavelmente eu vou ler. Não sei se eu vou fazer mais tarefa hoje, mas eu aviso pra vocês. Esse dia eu saí muito cansada da aula de dança, então não fiz mais nenhuma tarefa. Nesse take já era de noite, eu fui ler o livro que a escola tinha pedido, que era Guerra do Lanche. Depois eu terminei de ler esse livro, guardei ele na minha estante e fui ler um pouquinho de Harry Potter. Bom, esse vídeo já tá bem longo, então eu vou finalizando ele aqui na narração mesmo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esqueçam de deixar o like, se inscrever, ativar o sininho, compartilhar com seus amigos. Aqui na descrição vai estar a playlist de vlogs e rotinas. E comentem se vocês gostam desse tipo de vídeo. Então é isso, tchau!